É, gente. Eu expliquei para vocês e eu falei, né, que não deu certo o serviço que eu tava, né? Que a senhora lá, combinado foi um preço, agora ontem ela veio querendo que eu trabalhe por outro preço. E pelo que ela falou, ela já acabou me dispensando. É como se diz, se eu não aceitasse o jeito que ela queria, não precisava mais ir. Aí foi quando eu falei para ela, nossa, eu dispensei um serviço para poder ficar aqui, que eu já tinha deixado o currículo há muito tempo nesse serviço. Aí ela pegou e falou para mim, não, você vê lá nesse outro serviço, se não der certo, aí você pensa direitinho. Você pensa direitinho e amanhã você me fala. E se vem amanhã e você me fala. Quer que eu trabalho esse horário todo por bem menos. E aí, resumindo, eu não fui. Até porque ninguém é empregado de escravo de ninguém. Nem precisa trabalhar, a gente precisa, mas desse jeito também não, né? E aí, gente, eu fui lá no outro serviço, né, onde o rapaz tinha arrumado na prefeitura. É de varrer rua, o serviço. É na varrição, mas e é para cobrir outra pessoa que saiu, né, para ganhar neném. E aí ficar no lugar dessa pessoa. Só que mesmo assim, isso foi segunda-feira que ele ligou, né? Então já arrumou também. Eu fui lá agora, já arrumou. Aí, diz que faz uma semana de teste, né? Que a pessoa, se ela der conta, aí fica. Se não der conta, você não é que me liga. Mas Deus ajuda que dê certo, né? Porque todo mundo precisa, né? Só eu não. É isso aí, né, gente? E eu não gosto disso. Eu gosto de uma coisa certa, né? Por isso que eu falo, o bom é trabalhar registrado, né? Porque não tem isso. Mas de jeito mesmo, né? E agora de manhã, hora que eu tava saindo de casa, o telefone tava tocando, é ela, a senhorinha lá. Tá muito chateada também, eu nem atendi, não. Que eu não gosto desse tipo de coisa. Ou é uma coisa certa ou não é. Mas se Deus quiser, logo vai aparecer outro. Enquanto isso, ficar aqui mesmo, né? Cuidando de casa, arrumando as coisas. Fazendo vídeo, né? Gravando meu dia a dia pra vocês. Fazer o quê, né? Si mesmo. Mas que a gente fica meio chateada, a gente fica, né? Porque patrão é o seguinte: não gosta que mata serviço, que falta. Tem que estar sempre ali o tempo todo. Eles não gostam, não. Com certeza, se eu tivesse deixado o serviço lá para poder entrar nesse outro, com certeza que ela não ia achar bom de ter deixado ela na mão, né? Mas e para eles mandar embora também e falar que não precisa mais também, eles não procuram saber se a pessoa tá precisando, se a pessoa fez compromisso. Se a pessoa fez compromisso, não, simplesmente fala que não precisa mais e tchau. E eu sempre fui boba. Sempre. Não tem coragem. Às vezes já arrumo até coisa melhor, mas não tem coragem de deixar a pessoa na mão. Às vezes, quando acontece igual aconteceu aí, ó. De eu ter caído lá no hospital, machucado, fiquei com sequela no joelho, não tive coragem de levar a empresa na justiça. Mas aí quem acaba se ferrando é só a gente.
Mas é de jeito mesmo, né? Se Deus quiser, logo Deus prepara uma coisa melhor pra mim. A gente não pode ser tão bobo, não. Às vezes a gente tem que aprender a falar não com as pessoas, não aceitar tudo que a pessoa fala, porque a gente acaba sendo se ferrando sozinha, né?
Boa tarde, pessoal. Tudo bom? Minha orelha com aqui na dengue aqui, mas, oh, meu Deus, é ruim demais. Pior doença. Tô até com trauma, tanto de já de doença. Mas tô bem, graças a Deus. Tô indo pro Cara, serviço agora. você tá com a cara de morto. Entendeu? Eu tô assim, aquela fraqueza, assim, a dor dos corpos passou, ela me ficou aquele meio doidinho, mas. E essa doença aqui, gente, eu não deixei mal pra ninguém. Cor de dengue, Deus me livre. Só Deus mesmo. Eu, a minha veinha, não passou apuro. Tá, é de neve. Ela também, ela tá com uma dor no corpo também, todo doido também. Ruim também, ela. Mas graças a Deus, nós estamos melhorando, tomando água, tomando remédio. Mas, fé em Deus, nós estamos lá. Eu perdi muito quilo, né? Porque só pode passar um cano de 100. Porque a calça que é largão, porque. Mas, graças a Deus, nós estamos ficando bom. Tá? Um beijão, um abraço pra vocês aí. Com Deus aí. Deus.